Thank you.
teu sublime amor. Me consolas, Mãe gloriosa, tua bondade exprime-me. A divina misericórdia. Prezados e amados irmãos, tivemos nós esta grande oportunidade de podermos termos juntos louvar e glorificar o nome de Deus, nosso Pai, através dos hinos que nós cantamos do nosso hinário, como também de ouvir estas duas grandes e lindas melodias apresentadas pelo coral e também com a voz do dueto. Na onde, irmãos, que com certeza alegra o nosso espírito e fortalece, dar ânimo e coragem, dar para nós, irmãos, o preparo, para que possamos juntos participar de uma santa reunião, o qual Deus concedeu na vida de cada um de nós que aqui presente estamos neste momento, no seu tabernáculo, na sua casa. Na onde eu tenho a certeza, irmãos, que todos vieram com um objetivo. Objetivo de poder alimentar o seu espírito,
e fortalecer a sua fé. E se vieram com esse objetivo, irmãos, o momento é esse de nós mantermos a nossa reverência, o nosso amor e a nossa dedicação, sendo nós, irmãos, dando valor precioso neste lindo oportunidade que Deus nos concedeu. Valorizando por esta oportunidade que Ele deu a cada um de nós que aqui estamos presentes no seu tabernáculo. Mantendo a nossa fé, a nossa reverência, ligado a Ele praticamente 100%. Para que podemos entender e compreender ao decorrer da nossa santa reunião. Tudo aquilo que iremos ouvir em mensagem cantada em louvor. Como também em nossa mensagem publicada, em nosso boletim para este final de semana. Então vamos nós, irmãos, realmente valorizar por este grande dia o qual Deus nos concedeu e por mais esta oportunidade. Deixo meus cumprimentos com a bênção dele, de Deus nosso Pai, de Jesus, da Mãe Maria Santíssima, juntamente do nosso Consolador, a todos que estão presentes aqui neste momento, neste templo precioso. Estendo também o meu cumprimento aos nossos irmãos internautas que neste momento possam estar conectados em nossa santa reunião. Que Deus nosso Pai também possa os abençoar, dar sabedoria e entendimento na onde estiver, no seu trabalho ou no seu lar, mas que possam também manter a sua reverência com aquele objetivo de também alimentar o seu espírito e fortalecer a sua fé. E sentir o alimento espiritual em seu viver neste momento, também participando da nossa santa reunião. Deixo meus cumprimentos se houver entre nós, neste momento, alguns visitantes. Que Deus nosso Pai, juntamente com Jesus e a Mãe Maria Santíssima e o nosso Consolador, possam também os abençoar. Dar sabedoria e entendimento, que possam compreender dos seus ensinamentos, tanto nos momentos dos louvores, como também na mensagem que nós temos para esta reunião. E deixo o convite para que possa retornar mais vezes, para poder participar das nossas reuniões e fazer parte deste rebanho, desta família apostólica. Irmãos, vamos nós oficializar a nossa reunião desta noite com uma oração, na onde eu convido a todos que puderem se colocar em pé, para juntos podermos oficializar a nossa reunião com uma oração. Só as mãos levantadas aos céus, cabeças curvadas em reverência a Deus, nosso Pai. Vamos orar, agradecer por este momento maravilhoso em nossa vida. Oremos. Deus Pai Todo-Poderoso, Pai, aqui estamos felizes no dia de hoje, por saber que o Senhor nos concedeu mais este dia belíssimo na vida de cada um de nós. E aqui se encontra, Pai, no seu tabernáculo, no seu templo precioso, uma parte da família apostólica, na onde vieram com o objetivo, Pai, de poder alimentar o seu espírito, fortalecer a sua fé. Tenho a certeza, Pai, que neste momento o Senhor já tenha enviado santos e anjos para estar presente em nossa santa reunião. E tenho a certeza que cada um desses santos e anjos vieram com o objetivo, Pai, de nos conceder a sabedoria, o entendimento, para que possamos juntos compreender dos seus ensinamentos, com os belíssimos hinos em mensagem em louvor ao Senhor. Mas para nós, como um alimento para o nosso espírito, teremos a oportunidade, Pai, de ouvir e compreender também da sua mensagem colocada para este final de semana, para todo o povo apostólico, para toda a família apostólica, mostrando a cada um de nós o valor precioso quando nós estamos presentes no seu templo, no seu tabernáculo, na tua casa, Pai. Que possamos nós realmente dar o valor precioso através da nossa reverência, dar o valor precioso pelos seus ensinamentos, pedir ao Senhor a sabedoria e o entendimento
para que possamos manter sempre unidos numa só fé, num só amor, numa só dedicação. E junto com esse espírito de união, colocar em prática os seus ensinamentos e mostrar para o mundo deste lindo ensinamento que nós temos aqui na terra, através do Consolador dos tempos do fim, o qual o Senhor preparou a sua vinda aqui na terra para nos dar esta grande oportunidade desse lindo ensinamento, Pai. E hoje nós tivemos e temos esse ensinamento no nosso viver. E aqui estamos para relembrar, para podermos refletir e meditar, e juntos numa só fé colocarmos em prática e mostrar o diferencial para o mundo deste lindo ensinamento doutrinário, como também disciplinar, e ser um exemplo, ser o seu divulgador, como filho de Deus fiel e obediente. Peço ao Senhor Pai, as bênçãos para aqueles que ainda se encontram a caminho de uma reunião da Tua Santa Igreja, que o Senhor guarde ou proteja, que eles também possam chegar na sua congregação e participar de mais uma santa reunião. Peço em favor daqueles que não vão ter essa oportunidade, Pai, por algum motivo justo, talvez por motivo de trabalho, outros com problemas de saúde, Pai. O Senhor conhece a dificuldade de cada um deles ou delas. Pai, se for do merecimento, que o Senhor possa os abençoar, dando a paz, a alegria no viver de cada um dos teus filhos e filhas. E quando tiver a oportunidade, se tira o desejo de estar presente no templo do Senhor, para louvar e glorificar do teu santo nome, o nome do teu filho Jesus e de toda a corte celestial. Neste momento, Pai, declaro esta santa reunião iniciada, em nome do Senhor, do teu filho Jesus, da nossa mãe Maria Santíssima e do nosso Consolador, da nossa santa e querida avó Rosa e do nosso primaz irmão Aldo. Amém. Em sequência, irmãos, vamos cantar o do número 1 do nosso hinário, que tem o título Igreja Forte. Yeah.
desta rádio, uma voz está soando com toda autoridade, a verdade divulgando, anunciando ao mundo pela hora milagrosa que nesta igreja tem uma santa poderosa. Thank you.
chega a hora de me dirigir pra minha santa igreja tão querida, para cantar e com amor a Deus servir.
Nesse momento, irmãos, vou ler um depoimento de fé para que os irmãos entendam e compreendam o valor que nós temos para Deus aqui na terra e o amor que Ele tem pelos seus filhos e filhas também aqui na terra, que valoriza pelos seus ensinamentos. Depoimentos de fé da nossa irmã Ilzimar Castro Soares da Rosa, residente em Gurupi, no estado de Tocantins, testemunhou em sua carta de 20 de maio de 2021 o seguinte: eu sofri com fungos na pele durante 30 anos, era fungos externos, coçavam, queimavam, ardiam muito, não tinha sossego, sentia dores que somente eram aliviados com o uso de água e óleo ungido. Fui várias vezes ao médico, mas nada resolvia, pois já estava também interno, e os antibióticos não faziam efeito. Então resolvi usar somente água e óleo ungido, continuamente. Confiei firme no poder de Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa e do Santo Primaz, irmão Aldo. E em 3 dias sarei completamente. No ano de 2026, fiquei gestante, numa gravidez de alto risco. E no 8º mês, foi necessário fazer cesariana. Correu tudo bem, mas minha filhinha tinha arritmia cardíaca e não enxergava da vista esquerda. E os médicos disseram que após 3 dias eu teria alta hospitalar, mas a menina ficaria internada para tratamento com oftalmologista e cardiologista. Me apeguei em oração, com fé, no poder de Maria Santíssima e da Santa Vó Rosa e do Primaz irmão Aldo, e ela me atendeu. No outro dia, minha filha começou a enxergar normal e sarou da arritmia cardíaca. E ambas tiveram alta. Hoje ela está com 15 anos de idade, é corista em música no coral da Congregação Apostólica de Gurupi, no estado de Tocantins, e goza perfeita saúde e felicidade. Louvamos a Santa Vó Rosa, Jesus nosso Senhor, a Virgem Maria Santíssima e ao Santo Irmão Aldo por esses milagres. Eu morava no topo de uma alta subida. Meu irmão estacionou um ônibus em minha porta e não acionou os freios. De repente, começou a descer a ladeira, indo em direção à casa de uma senhora de 80 anos de idade, que estava em seu portão. Clamamos pelo Santo Irmão Aldo e o ônibus derrubou o muro daquela casa. Mas nada de grave aconteceu com aquela senhora, nem com o ônibus. Agradecemos por inúmeros milagres recebidos pelo nosso santo e querido Primaz Irmão Aldo e a Santa Vó Rosa e toda a corte celestial. Assinado, irmã Ilzimar Castro Soares da Rosa, da Congregação de Gurupi, no estado de Tocantins. Então, irmãos, aí está mais um depoimento de fé, na onde declara o amor e a dedicação de Deus nosso Pai através desses santos, na vida de todos aqueles que crê, confiam e faz por merecer das bênçãos dele, que são derramados sobre todos nós. Irmãos, irei entrar no momento da mensagem da doutrina apostólica, na onde eu peço, irmãos, a reverência e a atenção de todos para que possam entender e compreender desta mensagem em seu viver. Porque o título da mensagem já nos diz tudo para nós, irmãos. Ela é bem claro, o título da mensagem que temos no boletim para este final de semana: o valor da nossa presença nas reuniões da Igreja Apostólica. Daí eu deixo uma pergunta para que os irmãos respondam a si próprios:
Qual é o valor da sua presença, do Senhor, da Senhora ou de você, jovem, dentro do templo apostólico? Qual o valor que tem da sua presença em nossas reuniões, ouvindo as mensagens cantadas em louvor ao reino dos céus, mas alimentando o seu espírito e fortalecendo a sua fé, tendo a oportunidade de ouvir a mensagem publicada em nossos boletins, também alimentando o seu espírito e fortalecendo a sua fé? E daí é onde eu digo, qual é o valor que o Senhor, a Senhora ou você, jovem, dar com a sua presença dentro do tabernáculo de Deus nosso Pai? Vou ler a mensagem para que os irmãos entendam e compreendam o valor de cada um de nós, quando nós viemos até o templo de Deus com o objetivo de alimentar o nosso espírito e fortalecer a nossa fé. A mensagem nos diz assim: alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Salmo do santo profeta e rei Davi. Prezados irmãos e irmãs, desde o início desta igreja, a Santa Vó Rosa revelou, em nome de Jesus, a grande importância dos filhos de Deus frequentarem as reuniões, para sermos fortalecidos na fé e no conhecimento do mistérios da santa doutrina do Evangelho do Reino dos Céus. Usado por Jesus, a Santa Vó Rosa muito lutou para garantir a paz e a união em nossas vidas. E tudo fez para que, em nossas reuniões devocionais, sempre houvesse um ambiente harmonioso, reverente, onde todos os frequentadores prestassem muita atenção e sentissem alegria, gozo espiritual e bem-estar, para sermos alimentados com as virtudes divinas em seus corações, através das bênçãos divinais. E na reunião de oração, recebêssemos a unção do Divino Espírito Santo de Deus. Em todas as nossas reuniões, Jesus, em nome de Deus, sempre enviou um grande número de santos e anjos para guardar este povo apostólico e ungirem com suas bênçãos os humildes e sinceros que procuram nossa igreja, para receberem paz e alívio de seus sofrimentos. A Santa Vó Rosa nos incentivou a não faltarmos em nossas reuniões. E assim ela nos dizia: meus filhos, vamos à igreja buscar mais fé e saúde. Quando a Santa Vó Rosa deixou o seu corpo físico e passou a usar em espírito os dons do nosso santo irmão Aldo como seu sucessor, ela lhe disse-lhe: eu quero que recomende ao meu povo para não faltarem nas reuniões da igreja, para que eu possa abençoá-los e torná-los bem-aventurados em seus feitos. E para os fiéis, eu garanto que enviarei os anjos dos céus para guardá-los e livrá-los do mal. E eu irei visitá-los para abençoá-los em seus lares santificados. Portanto, amados irmãos e irmãs, é nosso dever aconselhá-los a amarem as nossas reuniões e não faltarem por motivos injustificáveis. E com gratidão a esses santos de Deus, que tanto nos abençoam, compareço com alegria, pois a nossa presença em nossa igreja tem um valor muito grande para nós mesmos, pelos ensinos que recebem,
pela glorificação que prestem a Deus e seus santos, e para merecermos paz, consolo e saúde. Pois, como diz a doutrina, a nossa igreja é uma fonte inesgotável e bênçãos vindas do trono do Espírito Santo do Pai, com sua sagrada unção sobre nós. Para os irmãos que, por motivo justificável, não podem estar presentes em nosso meio, há também a oportunidade de participarem das nossas reuniões através da internet. E se assim fizerem com fé e devoção, serão alcançados pela misericórdia divina e abençoados pelo nosso Consolador e seu sucessor, nosso Santo Irmão Aldo. Porém, aconselhamos-lhes que, se não houver impedimento que justifique a sua ausência em nossa igreja, devem se esforçar para comparecer com amor e gratidão, para adorarem e glorificarem esses santos gloriosos e receberem as virtudes divinas para o seu espírito, sua vida, seu lar e sua família. Tragam também seus filhos para se acostumarem, desde pequeninos, a receberem a bênção de Deus e dos seus santos em nossa igreja, e possam crescer com fé e devoção em seus corações. Irmãos e irmãs, uma igreja bem frequentada, com um povo honrado, reverente, disciplinado e santificado, dignifica e enobrece a obra do Criador. Reconhece o sacrifício vivo de Jesus, nosso Senhor, que se deu em holocausto para nos proporcionar vida e salvação, e a frequência assídua nos dos apostólicos em nossos tempos. É um exemplo a todas as criaturas de bem que observem nosso comportamento de apostólicos e apostólicas fiéis e consagrados. Deus nosso Pai muito se alegra em ver seus filhos e filhas reunidos em seu tabernáculo santo, seja na sede ou nas congregações apostólicas, e do seu trono do alto céus derrama a unção do seu divino Espírito Santo para abençoar o seu povo fiel. E assim o Espírito Santo de Deus terá autoridade sobre nossa vida para nos revestir de suas virtudes e nos proteger contra as tentações e as ciladas do inimigo, fortalecendo-nos na fé, no ânimo e nos dando muita sabedoria. Amém. Então, irmãos, aí está uma mensagem para que nós possamos meditar e refletir e ver o valor que tem da nossa presença nas reuniões da Igreja Apostólica, para que possamos ser fortes, ter ânimo e coragem para vencer todas as lutas e dificuldades que aparecem em nosso viver. Mas tudo isso, irmãos, depende do nosso amor, depende da nossa devoção, depende da nossa fé viva, para que possamos ter força, ânimo e coragem de sairmos do nosso lar para vir para o templo apostólico, ouvir da mensagem de Deus nosso Pai, e juntos, unidos numa só fé, colocarmos em prática esse ensinamento. Vou ler também a outra mensagem que tem o título: na Igreja Apostólica não pode haver partidos e nem divisão de espíritos. A mensagem nos diz assim: um dos grandes males que sempre assolou a humanidade e trouxe graves problemas para a raça humana e para o povo de Deus no passado foi a divisão de corações, de pensamentos e de opiniões, com a formação de partidos ou de grupos, sendo um contra e outros a favor. Entretanto, nosso Santo Irmão Aldo nos deixou esta mensagem dizendo: não quero este mal,
dentro de nossa Igreja Apostólica. Não quero a formação de partidos em nenhum trabalho da Igreja, seja no coral, entre obreiros e pastores ou entre os membros. Os partidos ou agrupamentos dentro da Igreja geram desconforto, desrespeito, fofocas, inimizades, divisão, mal-querência, de toda sorte da maldade. E isto não é do reino dos céus. No reino dos céus não existe partidos e nem divisão de espírito. Mas, infelizmente, alguns irmãos e irmãs não melhoraram nesta parte tão importante para o crescimento espiritual e material de nossa Igreja, que é a unidade de espírito. Jesus, nosso Senhor, antes de subir aos céus, rogou ao Pai pela unidade de sua Igreja, isto é, do seu povo, para que todos sejam consagrados na verdade, a fim de que o mundo creia que Deus enviou o seu Filho amado. E nos tempos presentes é precioso haver esta unidade do povo apostólico, para que o mundo creia que Jesus voltou e enviou o Consolador, a santa e querida Vó Rosa, e formou o seu rebanho e o pastor por excelência, para guiar este povo, nosso santo profeta, irmão Aldo. Prezados irmãos e irmãs, havendo partidos dentro da Igreja, haverá um a favor e outro contra. Isto não é divisão? Isto não é formação de grupos? Isto não é falta de amor ao próximo? Por acaso, tais pessoas estão fazendo parte do Espírito de Deus? Nosso santo irmão Aldo nos responde assim: digo-lhes que não estão dividindo o corpo de Cristo, quebrando a união e a paz entre irmãos, fazendo julgamentos uns dos outros, tomando iniciativas precipitadas e errôneas, pois não pode ter inspiração dos céus, perdendo a razão, a graça e a bênção de Deus e dos seus santos, e causando grandes males e problemas para a Igreja. Então, nosso primaz deixa um conselho para todos nós. Apelo a todos os obreiros, coristas, músicos, regentes e todos que amam e servem a nossa Igreja, para que sejam unidos e promovam a unidade de espírito. Não sejam orgulhosos, não queiram mandar um nos outros, não façam poucos de seus irmãos, mas sejam humildes, sinceros, pacientes, perseverantes, dedicados, promovam a paz, pois sem esta paz não pode haver união. Se todos querem ganhar a salvação e herdar o reino dos céus, e já tomaram a decisão de seguir esta Santa Igreja Apostólica, procurem melhorar nesta parte tão importante. Atendam o pedido do nosso santo irmão Aldo. Da mesma forma, precisamos tomar muito cuidado para não participarmos de ideologias políticas que procuram interferir em nossas atitudes e muitas vezes até em nossa fé apostólica, ferindo os princípios da Igreja. Todos têm o direito e o dever de voto como cidadão na sociedade, porém não podemos ficar discutindo ou influenciando outras pessoas com argumentos ou preferências, seja no ambiente da Igreja ou em outras localidades. Procurem promover a paz, a união, o perdão e o verdadeiro amor ao próximo, como Jesus nos ensinou, para que nossa Igreja Apostólica continue sempre com o amparo e proteção da Santa Vó Rosa, do Santo Irmão Aldo e de todo o poder celestial. Que a bênção de Deus, nosso Pai, de Jesus, nosso Senhor, da Mãe Virgem Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo, sejam por todos os fiéis que com amor e obediência aceitarem estes conselhos. Amém. Então, irmãos, aí estão as duas lindas mensagens
publicada para nós para este final de semana, para que possamos realmente, irmãos, refletir, meditar e colocar em prática em nosso viver. Por quê, irmãos? Porque a Santa Avó já fez a parte dela. O irmão Aldo também já fez a parte dele. E por isso, vitoriosamente, eles subiram aos céus. E eles esperam por nós, para que possamos subir também, vitoriosamente, e receber o nosso galardão. E eternamente viver com Deus e toda a corte celestial. Mas só iremos conseguir, irmãos, a salvação para o nosso espírito e para a nossa alma, se realmente nós valorizarmos a nossa presença em nossas reuniões. E juntos, unidos numa só fé, colocar em prática esses ensinamentos. Ser fiel, obediente na doutrina e na disciplina. Todos nós somos capazes de realizar e de fazer e cumprir essa missão aqui na terra. Porque nós fomos preparados pelo último profeta, pelo último pastor por excelência. Primaz irmão Aldo. Ele cumpriu a sua missão sendo fiel a Deus nosso Pai e toda a corte celestial. E é o que ele espera de nós, povo apostólico. E sejamos fiel. Obediente, consagrados, valorizar por tudo aquilo que Deus concede em nosso viver, para que Ele, junto com a Santa Avó Rosa, possa nos dar a coroa da vitória, quando nós recebermos realmente a permissão de subir até ao reino de Deus nosso Pai. Porque, irmãos, a única certeza que nós temos aqui na terra é que um dia iremos partir. Iremos deixar o nosso corpo físico e queremos que o nosso espírito sobe até o trono do Pai. E é isso que Deus quer também. Mas isso depende de nós. Depende de cada um de nós que estamos presentes aqui nesse templo, no dia de hoje, em nossa sede, como também os nossos ouvintes que estão neste momento ouvindo as nossas mensagens, estão conectados via internet. Deus quer salvar todos nós. Ele quer. Só depende de nós queremos ser salvos. Se nós queremos, irmãos, é só nós valorizarmos tudo aquilo que Ele nos ensinou através da Santa Avó Rosa e também do nosso primaz irmão Aldo. Tivemos um belíssimo final de semana, um belíssimo dia no dia de hoje, que Deus nos concedeu. No momento que nós entramos dentro desse templo, tivemos a oportunidade de ouvir muitas e muitas mensagens cantadas em louvor a Deus. E se nós viemos com o objetivo de ter colocado essas mensagens em nosso viver, em nosso espírito, teremos a facilidade de colocar em prática o ensinamento de Deus. Mas temos que ter esse objetivo. Estou indo para a casa de Deus, para o templo de Deus. Tenho que conectar com Deus. E para conectar com Deus, irmãos, depende da nossa reverência, do nosso amor. Deus não precisa, irmãos, do nosso celular, da nossa internet. Não. Ele precisa da nossa reverência, do nosso amor, dentro do seu tabernáculo, dentro do seu templo, para que possamos entender e compreender dos seus ensinamentos. Porque no momento que nós entramos aqui e damos este valor, teremos a facilidade de entender e compreender a doutrina e a disciplina da Igreja Apostólica. Mas no momento que nós entramos aqui e não damos este valor, fica difícil, irmãos, de entender e compreender a doutrina apostólica e a disciplina. Por isso que muitos esfriam na fé. Porque não vem de corpo e alma
para o Templo Apostólico, ouvir a mensagem cantada e também publicada em nossos boletins. Então é o momento de refletir, de meditar e mudar esta atitude, porque Deus nos ama de verdade e Ele quer nos salvar. Só depende de nós querer receber a salvação. Guarda essas palavras em seus corações, meditem, reflitam. Cada momento que tiverem a oportunidade de estar presente em nossos templos apostólicos. Amém. Antes, irmãos, de finalizar a nossa santa reunião, vamos ouvir a última apresentação pelo coral, com o hino titulado Moisés, Profeta Corajoso. Moisés, um profeta adorado, foi escolhido por Deus para ensinar os mandamentos que Deus enviou para o mundo. Ele foi um profeta glorioso. Moisés, um profeta venerado, hoje ajuda nosso santo irmão Aldo a guiar esta igreja junto a Deus.
Moisés, um profeta adorado. Muito bem, prezados e amados irmãos, aí está uma prova onde nós podemos também cumprir, da mesma forma que o nosso profeta Moisés corajosamente cumpriu a sua missão na terra. E é o que Deus espera de cada um de nós, irmãos, que possamos ser o seu discípulo, o seu servo aqui na terra, colocando em prática dos seus ensinamentos. Ver realmente esse rebanho crescer cada vez mais, através da obediência dos seus ensinamentos. Irmãos, eu tenho a certeza que o irmão Aldo e a Santa Vó Rosa está feliz, alegre, pela presença de todos que estão neste momento aqui, neste tempo. E muito mais feliz e alegre, junto com Deus e com Jesus e a Mãe Maria Santíssima, eles irão ficar quando nós, povo apostólico, conseguirmos, irmãos, completar todos os anexos, as nossas galerias, enfim, com fiéis apostólico. Trazer estas almas preciosas para o templo apostólico, não somente aqui, mas em todas as nossas congregações. Porque o irmão Aldo preparou nós, povo apostólico, para crescer e se desenvolver aqui na terra. E é o que Deus espera de nós. O nosso esforço, a nossa dedicação e a nossa obediência e a nossa união para que esse povo cresça cada vez mais e alcance a salvação da sua alma. Porque, irmãos, da mesma forma que nós trabalhamos para o crescimento desta obra, o poder do mal trabalha para afastar o crescimento da obra de Deus aqui na terra. Note os irmãos, que cada dia que passa, uma pedra de tropeço ele vem colocando na vida de cada um dos seres humanos lá fora. E daqueles que se encontram dentro de um templo igual a esse, se não tiver uma fé viva, também vai se distanciando. Porque o poder do mal trabalha sobre os homens lá fora. E através deles, consegue colocar leis que prejudicam os filhos de Deus vir até o templo, até o seu tabernáculo. Então é o momento de nós refletirmos, meditarmos e não deixar nada deste mundo nos distanciar desse ensinamento. Temos que ser fortes. Temos que buscar sabedoria à Santa Avó, irmão Aldo. Força, ânimo e coragem, para que possamos cada vez mais ver este rebanho crescer e se desenvolver aqui na terra. Porque, irmãos, é o momento da união e da fé do povo apostólico. Por isso que constantemente nós estamos vendo essas mensagens publicadas em nossos boletins e através dos hinos cantado pelos nossos irmãos do coral, como também o qual nós cantamos sobre o nosso inário. Então é o momento de nós se unir verdadeiramente, para que nós possamos combater o poder do mal em todos os sentidos aqui na terra. Que a Santa Avó Irmaldo abençoe cada um dos irmãos que aqui presentes estão. Deixo meus agradecimentos a todos os diáconos de Aconiso, qual puderam me auxiliar na reunião de ontem e de hoje também, que a Santa Avó Irmaldo os abençoa muito. Agradeço os meus colegas de ministério, deixo meus agradecimentos aos membros que aqui presentes estão. É de grande valor a sua presença dentro das nossas reuniões no Templo de Deus, porque é membro aqui dentro, daquela porta para fora, é um discípulo de Deus, é um servo dele, levando este conhecimento perante toda a sociedade e a humanidade. E se for fiel, obediente, irá pregar através da sua atitude
no seu vestir, no seu proceder perante a sociedade. Por isso que é de grande importância a sua presença em nossas reuniões. Deixo meus agradecimentos aos nossos irmãos do coral, irmãs, irmãos, orquestra, que a Santa Avó Irmaldos abençoa muito no dom de cada um dos irmãos, de cantar, de tocar, de reger. Valorize, irmãos, este dom maravilhoso que Deus concedeu a cada um dos irmãos, porque são mensageiros deles também aqui na terra. Através das suas mensagens cantadas aos céus, resgata muitas e muitas almas para Deus, nosso Pai. Agradeço também os nossos irmãos do som e também da filmagem, que a Santa Avó Irmaldos abençoa muito no seu trabalho, que divulga esse trabalho maravilhoso de Deus perante toda a sociedade aqui na terra. Sempre se unem cada vez mais para fazer esse trabalho maravilhoso, em nome da Santa Avó Rosa e do nosso primaz irmão Aldo. Deixo meus agradecimentos aos internautas que estão presentes em nossa reunião também, que a Santa Avó Irmaldos abençoa muito na sua vida, no seu lar, no seu trabalho. E se esforçam também para poderem comparecer em nossas reuniões, não somente em nossa sede, mas em todas as congregações, na onde estiver espalhado dentro do nosso país. Que a Santa Avó Irmaldos abençoe a todos. Irmãos, vamos terminar a nossa reunião com uma oração. Convido a todos para se colocarem em pé. Suas mãos levantadas aos céus, cabeças curvadas, em reverência a Deus nosso Pai. Vamos agradecer a Ele por mais esta oportunidade que nos concedeu no dia de hoje. Oremos. Santa e querida Vó Rosa e primaz irmão Aldo, felizes estamos, ó. Contentes estamos, ó, por ter tido mais esta oportunidade o qual Deus nos concedeu. Um dia de vida, um dia de bênção, um dia de vitória. Vitória essa que aqui estamos neste momento, vó. Agradecendo por esta bênção maravilhosa dada para cada um de nós. Tivemos a oportunidade de louvar e glorificar o nome de Deus, nosso Pai, e toda a corte celestial. Tivemos a oportunidade de ouvir lindas mensagens cantadas em louvor. Mensagem que dá ânimo, coragem, força, que une o seu povo aqui na terra para vencer as lutas de cada dia, para poder se unir cada vez mais como filho de Deus obediente dentro dessa doutrina, dentro dessa disciplina, vó. Felizes nós somos por ter a senhora à frente desta igreja junto com o primaz irmão Aldo, dando para nós esses lindos ensinamentos através dessas mensagens, vó. E temos toda a certeza que iremos receber a vitória final, a salvação da nossa alma, do nosso espírito, se nós valorizarmos esse ensinamento e junto com a senhora caminhar nesse caminho justo e iluminado, vó. Santa e querida vó Rosa e primaz irmão, peço em favor desses nome que se encontra na caixa de oração. Não sei o pedido que esse teu filho, essa tua filha faz, vó. Mas a senhora junto com o primaz irmão conhece a dificuldade de cada um deles. E se for do merecimento, vó, que a senhora junto com o primaz irmão possa os abençoar, dando a cura de alguma enfermidade, o alívio de alguma dor, dando a paz dentro de algum lar, dentro de algum trabalho, vó, que os seus filhos pedem para o seu viver, para dentro do seu lar. E se for do merecimento, que a senhora junto com o primaz irmão, através das bênçãos de Deus, possam derramar chuvas de bênção dentro desse lar, dentro desse trabalho, vó. Peço em favor também daqueles que estão acamados no leito hospitalar, vó. Neste momento clamando, pedindo as bênçãos da senhora do primaz irmão Aldo. Bênçãos essas que eles têm a certeza que é de Deus, de Jesus, da Mãe Maria Santíssima. Para a cura da sua enfermidade, para o alívio da sua dor. Que para a medicina já não tem como mais nada fazer. Mas se for do merecimento, vó, que a senhora junto com o primaz irmão possa os conceder a cura dessa enfermidade e também o alívio desta dor. Santa e querida vó Rosa e primaz irmão, peço em favor desses teus filhos que aqui presentes estão. Irão retornar para os seus lares, vó. Que a senhora junto com o primaz irmão os acompanhe através de santos e anjos. A ida de cada um deles até o seu lar. Por onde irão passar, a condução que irão pegar. Livrando de todo o mal e de todo o perigo, vó. Que eles possam ter uma noite de descanso. E no dia de amanhã, vó, inicia mais uma semana. Que Deus nos conceda mais uma semana de vida. Com muita paz e harmonia, vó. Teremos ao decorrer da semana a reunião de oração.
Que cada um deles sinta o desejo de estar presente no templo da Senhora, para mais uma vez louvar e glorificar do teu santo nome, junto com o primaz irmão e de toda a corte celestial, vó. Santa e querida vó Rosa e primaz irmão Aldo, agradecemos, ó, por todas essas bênçãos dadas e concedidas em nosso viver. E que essas bênçãos, vó, sejam para todos sempre. Amém.